place is so freaking old school. It's almost cool, you know? The more you pay me, the better your fortune will be. Maybe. All right, this... Thank you.
All right, we are good on that one. If you want to source another vehicle, come by the office. Okay.
cool, totally. Let me see what we have. Okay, we're in lock. Looks like...
Hey, what's up? Yep. You're fine, right? Sure. Complex. Aí a gente vem aqui, ó, galpão de mola. Você vê que funcionário aqui agora? Hey! Direito? Sure! Carabina.
detail. Valeu, o Matt, é isso? Obrigado pelo follow aí, querido. Muito obrigado, seja muito bem-vindo aí. Agora tá faltando 9, gente. 9, falta 9 cabeças pra 1K, mano. Caraca, tamo chegando. Good work. O sorteio tá chegando aí, hein? Sorteiozinho do joguinho pra Xbox One. Isso aí. Obrigado pela presença aí, mano.
Falta 9, falta 9, garoto. Falta 9 cabeças pra chegar 1k de seguidores. Caramba, cara. Puta luta. Aí desde 2015. Sem comprar, sem fazer nada. A galera dando, colaborando, ajudando. Estamos chegando. Vamos lá. Só um moleque, olha lá. Louco, esse pedido de delegacia. A gente vai encerrar aqui. Vamos abrir daí. Brasil dessa vez. Vamos ver que bicho vai dar. Vamos ver se o dinheiro aqui. Anything I can do for you, boss?